Vai começar o Encontro na Cozinha. Oferecimento Laticínios GG, Eletrônica Jamas e Zé do Queijo Frios e Laticínios. E aí, tudo bem com você? Começando mais um Encontro na Cozinha do nosso programa Encontro Marcado, que você acompanha nas redes sociais do Instagram, no Facebook e no YouTube, é Encontro Marcado Botucatu. Agradecendo sempre Laticínios GG, agradecendo também a Eletrônica Jamas e Zé do Queijo Frios e Laticínios. São os patrocinadores do nosso Encontro na Cozinha. Hoje uma receita fácil para você fazer. 30 minutos você apronta esse bolo de iogurte super fofinho, macio e não vai ovo. Vamos acompanhar então a receita, vamos acompanhar os ingredientes e o passo a passo do nosso bolo de iogurte sem ovo. Bom, para fazer o nosso bolo de iogurte sem ovos, eu vou precisar de um copo de iogurte, um copo, a mesma medida desse copo de iogurte, um copo de suco de laranja, um copo e meio de açúcar, eu usei no caso demerara, mas você pode usar o açúcar da sua preferência, 3 copos, esse copinho do iogurte, 3 copos de farinha de trigo. Eu não estou usando óleo, então eu estou usando 2 colheres de sopa de manteiga e 1 colher de chá de fermento. Numa batedeira, eu coloco o iogurte, eu coloco a manteiga, o açúcar e bato bem. Aí eu coloco a farinha, coloco também o suco de laranja e vão batendo para ficar uma massa bastante homogênea. Depois, no final, eu coloco aí a colher de chá de fermento para bolo. Já na forma untada, eu coloco a massa e levo para assar em forno pré-aquecido 180 graus por 30 minutos. Cortando aqui o nosso bolo de iogurte sem ovo. Uma massa macia, né? Que eu tenho certeza que você vai poder fazer aí na sua casa tranquilamente. Colocamos aqui um chocolate, né, na cobertura. Não é que ficou bom? Faça você também e eu tenho certeza que você vai gostar. O nosso programa Encontro na Cozinha, do Encontro Marcado, tem oferecimento de Laticínios GG, com a gente há tanto tempo, de Eletrônica Jamas Tradição em Botucatu e também de Zé do Queijo Frios e Laticínios. A semana que vem tem mais. Eu vou comer. Tchau, gente!